Ixi, a câmera já cai rindo. Olá, meus amores, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo deste lindo e belo canal. Com muito prazer e alegria, irei iniciar um almoço lindo e maravilhoso aqui no sítio, meus amores, pra vocês. Se você gosta desse tipo de vídeo, já clica aí no gostei, deixe seu like. Também se inscreva no canal, você que não é inscrita. Ative todas as notificações do sininho e também me siga aqui no Instagram. André Chocolate. E é isso, meus amores, vamos começar o vídeo. Olha, meus amores, hoje irá ser um cozidão. A carne já está lavada no vinagre. Olha, gente, que carne linda essa daqui. O nome dessa carne aqui, gente, se chama carne da senha, ó. Uma delícia. Vamos aqui agora cortar os temperinhos. E já vai deixando o like no vídeo e também se inscreva no canal. Meus amores, temperinho cortado, né? Nosso alho, nosso pimentão, nosso tomate, cebola e pimentinha cheirosa. E nossa carne da sem. Meus amores, a carne da sem, ela fica na parte dianteira do boi. Assim, na costa do boi? Pois é, lá que fica o assim, pra quem não sabe. Aí irei misturar aqui nossos temperinhos aqui e incrementar com os outros temperos também, meus amores. Irei colocar a pimentinha junto com a cebola, o tomate e o pimentão. Aí, meus amores, como vocês sabem, eu não coloco, né, o alho agora. Eu sempre coloco o alho depois, quando o nosso cozidão já tiver lá no fogareiro, que fica uma delícia. Olha o colorido, meus amores, que fica. Aí eu coloco também colorau, né? Coloco também um pouco de pimenta do reino. Coloco, ó, esse molhinho de tomate, gente, que eu sempre gosto de colocar, dá toda a diferença na comida. O que não pode faltar também, meus amores, folha de louro, ó, com cominho. Uma delícia também. Questão do sal, meus amores, eu não irei colocar muito. Se precisar depois, a gente acerta, viu? Vão deixando o like no vídeo, se inscreva no canal. Se vocês amam o vídeo de receita também, nossa carne vai ficar maravilhosa. Irei colocar também um pouquinho de vinagre, ó. O vinagre, ele tira cheiro da comida. Quando tem uma galinha com cheiro muito forte, uma carne muito forte, aí você só vem com vinagre, que o vinagre, ele ameniza o cheiro, né? O odor muito forte da comida, meus amores, pra quem não sabe. Ó, olha o colorido que tá. Aí, meus amores, iremos deixar aqui marinando para o tempero pegar bem na carne. Nossas verduras, gente: quiabo, batata, abóbora e cenoura. Meus amores, pense em uma carne, em um cozidão que vai ficar gostoso com esse tanto de verduras aqui, nossos temperinhos.
E ainda melhor, né, meus amores? No fogareiro. Vamos lá. Isso aqui eu vou cozinhar separado. O nosso óleozinho esquentou. Bora colocar nosso alho gostoso pra fritar. Tá esse cheirinho aqui maravilhoso, olha. Meus amores, o fogareiro cozinha mais rápido do que no gás. É rapidinho, ainda economiza, né, meus amores? Pela crise que tá, tem quem aguente comprar gás. Olha, bora dar uma fritadinha e tá ótimo. Alho fritou. Bora colocar aqui o nosso acém, meus amores. Olha como tá bem temperadinho. Como eu digo, comida boa é comida temperada. Olha aí, ó. Olha aí, meus amores, eu sempre faço aqui, ó, coloco a água pra tirar os vestígios de tempero da vasilha e coloco aqui, ó. Olha, meus amores, que cozidão maravilhoso que vai ficar, olha. Cozidão, cozidão, querem. Meus amores, vão deixando o like no vídeo, se inscreva no canal. Olha, ó, cozidão de acém no fogareiro. Meus amores, tá ficando uma delícia. Eu tô tão alegre de estar aqui cozinhando pra vocês, eu tô tão feliz. Uma coisa que eu faço com muito amor, com muito carinho, com muito prazer. Meus amores, não esqueça de escrever aqui, ó, de que local você está assistindo. Se você nunca comentou aqui, ó, comenta aqui embaixo de que local você está me assistindo, que eu irei lhe mandar um beijão no próximo vídeo. Muito obrigado já pela presença de cada um de vocês. Ah, gente, eu amo aqui gravar pra vocês no sítio lindo e maravilhoso. Vou gravar um pouco mais do sítio pra vocês olharem onde é que eu moro. Olha, meus amores, que maravilha que tá hoje, ó. O sol resolveu sair. Olha, meus amores, que sítio lindo e maravilhoso. Gente, ainda mais cozinhando no fogareiro. Não tem preço que pague, ó, com os animais, com as plantas, com os bichos, muito bom mesmo. Ó, os animais estão todos espalhados por aqui, meus amores, pelo sítio. Isso aqui não é nem o começo do tanto de animais que tem aqui. Minha avó tá ali sentada na cadeira, dá um oi, meus amor. Tudo bom? Minha tia também tá ali, ó, sorridente. Vocês perguntam muito por ela. Os animais também. Olha, meus amores, que sítio lindo e maravilhoso. Gente, não tem preço que pague essa maravilha desse sítio aqui, ó. Gente, não tem preço que pague viver numa natureza dessa aqui, ó. A galinha ali ciscando com seus pintinhos, olha. Que coisa linda, meus amores. Eu amo, amo, sou apaixonado. Por mim, gente, há mais animais, mais bichos aqui, ó. O que eu trouxe aqui, gente, vinagreira. Outro dia eu fiz uma receita, né? Coloquei vinagreira, todo mundo ficou perguntando, André, que planta é essa? Porque também, gente, eu não sabia, né? Eu perguntei se em outros estados teria vinagreira, mas não, meus amores. A vinagreira, ela é típica daqui do Maranhão. Ela é rica em proteínas, ela é rica em ferro, ela auxilia também em doenças contra o estômago, também auxilia no processo digestivo. Gente, tem muitos benefícios. Pode ser usado em chá, em salada, muito gostosa, em comidas cozidas, como cozidão, né, carne, galinha. Pode fazer um arroz de vinagreira. Pode ser feito também, meus amores, o puxá. Fica uma delícia, um arrozinho de... Eita, gente, com camarão, com isso aqui, fica uma delícia. Ela é bem azedinha. E é uma delícia, meus amores, olha. Aí irei colocar também na nossa carne para poder incrementar. Olha aí, meus amores, a batata, a abóbora e o quiabo. Como amolece mais rápido, eu já tirei aqui, né, do fogo, que deixei a água fervendo. A vinagreira, irei colocar logo na água, né, para poder amolecer logo. Aí aqui, meus amores, eu só deixei fervendo mesmo o maxixe e a cenoura, que é um pouco mais dura, né? Aí eu vou deixar ferver um pouco mais. Aqui, ó, estou fazendo um arrozinho, né, com folha de louro, normal, só deixando dar uma torradinha. E o segredo, meus amores, para não deixar seu arroz grudento, é só colocar água quente e deixar passar um dedo e meio no máximo. Hoje eu coloquei água fria, né, meus amores, por causa do tempo. E aqui tá nossa água no fogo já para fazer um macarrãozinho gostoso e delicioso para vocês. Aí, meus amores, irei colocar aqui, ó, nossa vinagreira na carne para poder pegar logo pressão junto, gente, porque ela é um pouquinho durinha. Mas vai ficar uma delícia, ó. Gente, já tô até vendo o resultado desse cozidão maravilhoso, cheio de verduras. Meu Deus do céu, isso aqui vai dar uma suadeira, gente, uma energia ótima.
cozidão, cozidão. Querem, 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 querem. Vão deixando like, meus amores. Se inscreva no canal, você que não é inscrita, para assistir mais vídeos maravilhosos como esse. Me disse, tem coisa mais linda do que isso aqui, meus amores. Olha, esperancinha. Para quem não sabe, meus amores, isso aqui são meus gatos. Esse maior aqui é capim, ó. E esse menor aqui, ó, que tá morto de dormir, o dorminhoco, é esperancinha. Esse gato maior é irmão desse menor. Eu peguei esse aqui primeiro, é, que eu adotei ele, que ele estava em condições críticas, abandonado pelo dono, todo cheio de ferida, né, com maus tratos. E aquele ali, gente, era meu, o irmão dele, nasceram juntos, só que eu não sabia que esse aqui era irmão dele. Aí, quando eu soube da existência do outro, lógico, meus amores, que eu me comovi e fui pegar ele também, adotei os dois. Aí um faz companhia pro outro. São muito lindos, né, meus amores? A água do macarrão já ferveu bem, agora irei colocar o macarrão. Gente, não precisa colocar óleo, viu? Não precisa de jeito nenhum. Aí eu sempre gosto de colocar aqui, ó, o macarrão inteiro. Coloco dessa forma e, ó, vou espalhando aqui, ó. Como a água tá quente, ele vai amolecendo e vai cedendo, entendeu, meus amores? Aí só mexendo com o garfo, mexendo depois com o macarrão ceder todinho, não mexe mais, pra poder não grudar o macarrão. Aí, meus amores, o macarrão vai ser bem simples mesmo, vai ser no óleo e na manteiga, né? Coloquei a manteiga para derreter um pouco de óleo, aí irei colocar um pouco de sal e refogar a cebola e o alho. Olha aqui, meus amores, ó, a cebola e o alho aqui já tá refogando, viu? Depois eu coloco o molho. Aí, gente, eu já coloquei aqui, ó, o molho, açúcar e o sal. Aí só vou misturar e colocar o macarrão dentro. Aí o macarrão tá pronto. Olha, meus amores, como nossa carne tá, gente, olha. Que maravilha, nossa carne dá sem apenas com a vinagreira. Eu deixei aproximadamente 30 minutos aqui no fogareiro, na pressão. E agora irei colocar nossas verdurinhas, que irá ficar maravilhoso o nosso cozidão. Almoço, almoço, querem, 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 querem. Vão deixando like, meus amores, se inscreva no canal. Ative todas as notificações, também me siga no Instagram. Se vocês deixarem muito like, eu vou entender que vocês gostaram desse tipo de conteúdo e trago mais vezes aqui pra vocês, viu? Já começou a ferver, agora irei colocar nossa batata, nossa abóbora, nosso quiabo e nosso maxixe, só para dar uma fervida aqui, ó. E nosso cozidão já está pronto, gente. Maravilhoso, olha. Que delícia, meus amores. Gente, eu botei bastante caldo, porque aqui todo mundo ama caldo, olha. Só ferveu e tá pronto. Agora iremos almoçar. E olha, meus amores, o almoço aqui já está pronto, olha, gente. Macarrão, cozidão, arroz, almoço, almoço, querem, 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 querem. Meus amores, vão deixando like no canal se vocês gostaram desse vídeo. Também você que não é inscrito, se inscreva no canal. Gente, esse cozidão aqui tem que respeitar, está uma maravilha, olha. Vou aqui provar para vocês, né, meus amores? Vou provar aqui um pouquinho do macarrão. Uma delícia. Vou provar aqui um pouquinho dessa carne aqui. Meus amores, não foi porque eu fiz, não. Mas esse almoço tá uma maravilha, meus amores. Uma maravilha, uma delícia. E aí, meus amores, vocês gostaram do vídeo de hoje? Se inscreva no canal, deixa o like, ó. Almoço, almoço, querem, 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 querem. Bora almoçar!
E os beijinhos de hoje vai para Luciana Araújo, Bragança Pará. Beijo, minha querida, pro Pará, lindos. Ludmila de Jandaia, Goiás. Olha, meus amores, Goiás me assistindo. Obrigado pelo carinho. Um beijo também para Rosângela da Silva, Campina Grande, Paraíba. Beijo, minha querida. Um beijo também para a Fernanda Souza, Rio de Janeiro. Beijo, minha querida. Obrigado. E um beijo também para Simone de São Gonçalo, Rio de Janeiro. Olha, muitas inscritas do Rio de Janeiro. Obrigado pelo carinho, meus amores.